tem vindo gente de baixo lá. Ela chamou, tô tentando chamar também. Oi? Não, não, não. Ela já desligou o disjuntor e tudo, mas é. Alô? Bom dia, cara, eu não tô conseguindo chamar os bombeiros, tem um incêndio aqui na Borborema, cara, você podia me ajudar aqui, velho? A altura do 295. Por favor. Isso, 295, na altura do 295, tá? A casa tá em chamas já aqui, velho. Por favor, a gente não tô conseguindo chamar os bombeiros, eu... Não, não, a gente já... Eles saíram, foi desligado os motores tudo. Isso, é a casa, só que tem outras casas na volta aqui, a perigo. É a casa de madeira que tem lá. Tá, tá ok, obrigado, viu? Tá, bom dia. É, o problema é as casas ao lado. Essa aqui e aquela outra, sim, lá do cara lá. Aqui o cara sai cedo, quando eu tô indo trabalhar, o cara sai dali. Qual é? Esse da garagem aqui. Tem que desligar. Atira uma pedra lá então, meu. Atira a pedra aqui, ó. Atira a pedra no portão deles ali, ó. Cuidado aí!